Bom dia, galera do canal Feira Eventos e Criação no Nordeste. Chegou no canal, galera, se inscreva, deixe seu joinha para fortalecer o canal, que é muito importante seu joinha para que nós podemos estar crescendo e eu poder estar divulgando mais coisa aqui do nosso Nordeste. Olha, galera, vou mostrar para vocês aqui hoje como é interessante a natureza. Aqui já foi passada a roçadeira duas vezes e é pasto nativo, viu? Pasto nativo e tá uma beleza mesmo, uma grama bastante boa. Aí aqui era um plantio de capim, aí devido à seca ele morreu. Aí não plantei mais capim, aí tá nascendo um pasto nativo. Aí do pasto nativo que tá nascendo aqui, que nasceu esse ano, nasceu muito aquele estilosante Campo Grande. Estilosante. Vocês que conhecem, que são agricultor, que já sabe, olha como é que tá pisteado dele por baixo, ó, do estilosante, ó. Nasceu por o completo. E aqui não foi plantado não, galera, é só algum cimento que caiu. Aí ele nasceu. Nasceu que empisteou mesmo. Aí aqui é um pasto bom, engorda bem mesmo. Você pode ver, as ovelhas estão bastante gordas. Muito pasto mesmo, graças a Deus. Acho que muitos anos que tinha tido um inverno desse. Aí quando tem inverno tem fartura. Aí a galera, aqui é tanta chuva que a principal fonte aqui do pessoal, da gente aqui, é a mandiocultura. Aí tem, já tem lugares que a mandioca não tá mais aguentando. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui do lado uma roça de mandioca, ó. Aí ela tá apodrecendo todinha. Não tá aguentando tanta chuva. Chuva demais mesmo. Tá com uma folha bonita assim, mas como você puxa, a batata tá podre. Aí todo jeito pro agricultor é complicado. Se chove pouco, você não tira a safra. Aí se chove muito, ela não aguenta esperar por tempo. Aí é complicado. Todo jeito pro agricultor é meio sofrido. Mas tá bom, o bairro importante é a chuva, né, galera? Olha, galera, aqui é mandioca nova. Mandioca de janeiro para fevereiro ela foi plantada, ó. Aí aqui, como vocês podem ver, ó, toda apodrecendo, ó. Não tá aguentando tanta chuva. Aqui um puxa esse pé aqui para vocês verem, ó. Não tá aguentando a chuva, ó. A mandioca bastante formada, mas devido a tanta água ela não tá aguentando. E você pode ver, ó, apodrecendo toda. Aí aqui eu não ia nem arrancar agora, mas tem que arrancar o quanto antes para não se perder. Valeu.